Quero abrir aqui a nossa, mais uma das nossas rodas de conversa com esse grande deputado, um deputado muito atuante do Partido dos Trabalhadores, que vem aqui à nossa cidade, comparece aqui à sede do partido, porque vai acontecer a audiência pública do orçamento do Estado. Então é um prazer estar aqui recebendo o nosso grande companheiro Enio Tato. Também, logo após, passaremos a palavra a todos os componentes da mesa e também, desde já saudar o nosso nobre companheiro Antônio Alberto Machado, que tantos serviços relevantes prestou aqui à nossa sociedade no cargo de promotor público como representante do Ministério Público. Passo a palavra agora ao companheiro Enio Tato. Boa tarde a todos. Cumprimentar o nosso querido presidente, amigo Dr. Trimura. Agradecer o convite para vir aqui bater um papo com vocês. Cumprimentar a Marie, da executiva, a nossa companheira Dulcilena. Prazer estar aqui com vocês. E cumprimentar o doutor Antônio Alberto Machado, dar boas-vindas para ele. E é uma satisfação cumprimentar todos vocês, o Dair, que meu assessor, que me acompanha aqui na região. Enfim, cumprimentar todos vocês. Como o doutor Trimura, nosso presidente, falou, hoje eu estou numa atividade oficial aqui em Ribeirão Preto, que é a audiência pública da Comissão de Finanças, Orçamento e Planejamento da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Eu tenho a satisfação de falar para vocês que é uma bandeira antiga do PT, desde o seu surgimento, né? Que é a questão da transparência do orçamento do Estado de São Paulo, a participação popular, que é bandeira histórica desde o nascimento, surgimento do Partido dos Trabalhadores. E também dizer, presidente, que foi uma iniciativa na Assembleia Legislativa em 2006, graças à bancada do Partido dos Trabalhadores. Eu me lembro que na época eu fazia parte da Comissão de Finanças, Orçamento e Planejamento, juntamente com o deputado Mário Reale, que depois virou prefeito, se elegeu em Diadema. E a gente conseguiu na Assembleia implementar, depois de 5 anos que eu estava lá, o orçamento participativo, né? Não é dos moldes que a gente defende, que a gente gosta, mas pelo menos é uma iniciativa. Então todo ano a Comissão de Finanças e Orçamento, né, anda em todo o estado de São Paulo. Começamos no primeiro ano com 49 audiências públicas, porque era nas regiões de governo. E agora, nos últimos anos, nas 16 regiões administrativas, mais a região metropolitana, que dá um total de 25 audiências. Então é o único momento que a gente tem no estado da gente colher sugestões, ouvir os prefeitos, ouvir os vereadores, as entidades organizadas, os movimentos sociais, para sugerirem, né, alguma coisa no estado de São Paulo para a gente tentar modificar o orçamento. Infelizmente, o orçamento no estado de São Paulo ainda não é um orçamento impositivo, então a maioria das sugestões que a gente colhe não é acatada no orçamento estadual, que chega dia 30 de setembro. Mas é uma bandeira que a gente tem que fazer a luta política. E a gente usa essas audiências públicas para a gente colocar as nossas propostas, nossas bandeiras, né, o que a gente defende, que tipo de Estado que a gente quer, mas ao mesmo tempo também para fazer as denúncias, já que o espaço nos meios de comunicação nosso é muito reduzido, né? Então a gente tem que usar todas as redes sociais e a gente usa também essas audiências públicas para fazer essas denúncias e fazer esse combate com os tucanos aqui no estado de São Paulo. Enfim, é uma satisfação estar batendo um papo aqui com vocês, com o PT aqui de Ribeirão Preto. E estou à vontade aí para a gente fazer essa conversa. Obrigado a todos.
Agora eu vou passar aqui a palavra para o Antônio Alberto, nosso valoroso companheiro que vem serrar fileiras aqui no Partido dos Trabalhadores, para que ele possa também fazer uma explanação. Eu queria, primeiramente, cumprimentar a todos. É para mim que é uma honra muito grande ter a oportunidade de poder participar desse momento do Partido dos Trabalhadores, sobretudo por causa do momento difícil por que passa o partido, pelas razões que todos conhecemos, e acho que é indispensável que nesse momento o PT, que tem toda uma tradição de luta popular, que tem origem no movimento sindical, nos movimentos sociais, nos movimentos de base, é o maior partido de esquerda do país, da América Latina, talvez seja ainda a grande esperança, apesar de todas as dificuldades, né, que nós encontramos, seja a grande esperança de se estabelecer uma democracia realmente efetiva, participativa, como, por exemplo, com a discussão fundamental do orçamento, né, embora não seja naquele modelo inicial proposto do orçamento participativo, que era uma grande, importantíssima bandeira do PT, mas é um partido, talvez o único partido que hoje seria capaz de levar avante essa bandeira da participação social. E eu tive a oportunidade de trabalhar aqui em Ribeirão Preto e ter uma interlocução muito, muito forte com a comunidade, com o movimento dos sem teto, o movimento dos sem terra, pude perceber o quanto que é importante um partido como esse nessa hora de resistência e de luta. E, portanto, é um prazer estar aqui junto com os companheiros todos, deputado Enio Tato, e muito curioso para ouvir a todos e fazer a discussão que é necessária nesse momento. O Enio, essa aqui é uma roda de conversa onde os assuntos são diversos. E aí eu queria que você falasse um pouco da sua trajetória, como você chegou ao Partido dos Trabalhadores, os seus mandatos, como é que eles foram evoluindo. E você já tem, por exemplo, hoje uma grande inserção no interior do estado de São Paulo, através das próprias caravanas, que também foi uma bandeira sua. Eu queria que você falasse um pouco dessa questão e falasse um pouco da atual conjuntura, do momento que vive o Partido dos Trabalhadores. Bom, eu não cheguei nos Partidos dos Trabalhadores. A gente construiu o Partido dos Trabalhadores, né? Então, eu sou fundador do Partido dos Trabalhadores. Eu sou da região sul da Capela do Socorro, do diretório da Capela do Socorro. E a minha ficha de filiação lá da Capela, que é um dos maiores diretórios do Brasil, é a número 35, só para você ter uma ideia, né? Então, eu sou daquela época, na 80, 81, na fundação, que a gente participava dos movimentos sociais. Eu sou originário das comunidades eclesiais de base da igreja, né, que contribuiu também à construção do partido, e a gente ia para a rua fazer filiações para viabilizar o Partido dos Trabalhadores. Eu lembro que a gente ia para a praça pública, colocava uma banquinha e fazia fila de pessoas para se filiarem, né, no Partido dos Trabalhadores. Então, o surgimento foi isso. E aí, atuando nos movimentos sociais, como muitos de vocês atuaram, né? Luta por moradia, por transporte, né? Por, na época, asfalto na periferia, linhas de ônibus, iluminação pública, água, tudo, escola, creche, aquelas lutas que todo mundo sabe que é, que PT trabalhou junto com outros movimentos, por exemplo, a Igreja Progressista. Então, a gente fundou o partido, né, na região, na capital de São Paulo, assim como no Brasil todo. E atuando sempre, né, participando do partido. Eu lembro que na minha juventude, né, estava com 18, 19 anos, passei toda a juventude discutindo política no partido, construindo o partido, né, participando de todas as atividades partidárias, dos movimentos sociais, e também como militante das comunidades eclesiais de base. E tem uma família grande, né? Todos participamos, são 10 irmãos, pelo menos 8 que participam da política, e 2 mulheres. E o primeiro candidato
da família foi o Arcelino, que concorreu, aliás, o Leonide, que concorreu em 82 e depois em 86. Momentos difíceis, né? Vocês lembram no início do Lula, inclusive, conta as histórias que a gente se empolgava, né? A gente achava que a gente ia ganhar as eleições e terminava a eleição, a gente tinha 10% no máximo. O Lula conta muito essas histórias. E então, duas candidaturas foi do Leonide e depois em 88 tivemos a candidatura a vereador em São Paulo do Arcelino. E aí foi quando a gente conseguiu ganhar a Prefeitura de São Paulo com a Luísa Erundina. E o Arcelino se elegeu vereador. E aí se reelegeu novamente a vereador. Aí elegemos o Gilmar como candidato, foi candidato a deputado estadual e ganhou. Aí em 2000 a Marta ganhou as eleições novamente em São Paulo para prefeita. E ela convidou o Gilmar para ser secretário do abastecimento, não era nem de transporte na época. E o Gilmar ficou na secretaria. E em 2002, aí o coletivo todo, o grupo da gente, decidiu que eu deveria concorrer, né, ser o candidato desse grupo. Então foi a primeira eleição, foi em 2002. Aí tive sorte, um trabalho muito bom. Foi quando o Lula se elegeu presidente também. Nós fizemos uma bela bancada de estadual, fizemos uma bancada grande de federal, né? Fomos para o segundo turno, né? Já foi o Genuíno, acho que, 2002. Né? Foi a vez que nós fomos para o segundo turno aqui em São Paulo, com uma campanha maravilhosa, o candidato era o Genuíno. E de lá para cá eu comecei a minha atividade parlamentar. Chegando na Assembleia Legislativa, atuei bastante na, até por questão da região que eu moro, que é uma região de proteção ambiental, na Comissão de Meio Ambiente, muito ligado à questão da moradia, participando muito da comissão lá de habitação na Assembleia Legislativa. E pelo fato de eu profissionalmente ser formado em ciências contábeis, também comecei a participar da Comissão de Finanças e Orçamento. Por isso que até hoje eu estou na Comissão de Finanças e Orçamento e eu fiz toda aquela introdução no início da importância que tem o orçamento do Estado de São Paulo, que a gente precisa modificar. Então, estou no quarto mandato e atuando principalmente nessas áreas. Me tornei primeiro secretário na Assembleia Legislativa por 2 anos consecutivos, 2 gestões consecutivas, né? Durante 4 anos. Participei da mesa diretora, fiz um trabalho lá que a gente precisava fazer em nome da bancada. E hoje eu estou aqui, voltei a participar da Comissão de Finanças e Orçamento e fazendo esse trabalho. Eu acho que, como o doutor colocou aqui, a gente vive um momento difícil do Partido dos Trabalhadores. Mas é um momento também que, do jeito que nós entramos nesse momento difícil, nós temos a responsabilidade, enquanto petistas, né, fazendo o debate, reconhecendo os erros que todos nós cometemos, fazendo a discussão política, que o PT não existe se não tivesse a discussão, né, discutindo as divergências, mas temos a responsabilidade também, nesse momento, de nos unirmos para sair dessa crise, essa dificuldade. E a gente colocar na cabeça e nunca esquecer do legado do Partido dos Trabalhadores em todo o país. Aqui em Ribeirão Preto, o PT foi governo e eu tenho certeza absoluta, não conheço a realidade daqui, mas eu tenho certeza que depois que o PT passou por aqui, Ribeirão Preto ficou diferente. Eu duvido se teve uma administração melhor do que a nossa, petista, né? Pode ter tido erros, né? Mas tenho certeza que os avanços que teve, principalmente na área social, aconteceu aqui como aconteceu em outras prefeituras, como aconteceu na capital, como aconteceu nos estados que a gente governou no Brasil e governa, e principalmente depois dos governos de Lula, né, os 2 governos, e da Dilma. Isso a gente tem que levantar a cabeça, fazer essa discussão, enfrentar os desafios e a gente não abaixar a cabeça e defender esse legado, porque é verdade isso. Foi o melhor presidência, o melhor governo que teve nesse país, foi o governo nosso. Isso a gente não pode deixar de falar o tempo todo para a população. E o interessante é que a gente começa a perceber que a população começa a reconhecer isso, né? E começa a mudar e perceber, principalmente pelo fato que nós estamos sendo governados por um governo ilegítimo, né? Golpista, que tomaram de assalto o poder, tirando uma pessoa honesta, a nossa presidenta, e o que está acontecendo agora a população está percebendo, né? Teve toda uma criminalização do Partido dos Trabalhadores, passou uma ideia para a grande população no início que o único problema do Brasil era a Dilma e era o Partido dos Trabalhadores, mas na verdade o que eles queriam era eliminar o Partido dos Trabalhadores, tirar o Partido dos Trabalhadores, porque incomoda.
porque eles perderam 3 eleições seguidas. E sabia que numa quarta ou quinta eleição, a gente tinha grandes chances de voltar com o Lula. Então a melhor forma deles foi dar esse golpe, tirar. E agora o que está acontecendo aí, a população começa a perceber que foram enganados, né? Infelizmente. E estão percebendo agora, e não é à toa que o Lula começa a estourar nas pesquisas, só crescer, né? Quanto mais bate, isso nos últimos 3, 4 anos, é 24 horas por dia tentando incriminá-lo, e a população começa a perceber, e junto com o crescimento do Lula, volta a ter credibilidade novamente, a simpatia, o Partido dos Trabalhadores, que é mais importante. Nós chegamos lá num momento difícil, em torno de 10, 11% de simpatia, e hoje pesquisas feitas por aí já diz que o PT atinge já mais de 20%. Ou seja, nós já estamos chegando no patamar, logo, logo, que é tradicional nosso, de 30%, 32%, 35%. Então, é esse o objetivo, esse é o desafio que a gente tem. O que tem aí para a gente enfrentar, e vamos enfrentar juridicamente, né? Tentar sensibilizar da inocência do Lula, que não tem provas contra ele, né? Fazer essa luta, mas também fazer a luta política, na rua, né? No embate, no dia a dia. Acho que o Lula demonstrou uma vontade e uma lição para todos nós petistas, para a militância, e ele colocava desde o início, né, que tinha que enfrentar. Você não faz acordo com esse pessoal que tem na cabeça já posição formada. Como é a questão do juiz lá de Curitiba, né? Não adianta querer discutir, querer fazer essa luta, ganhar juridicamente. A gente vai se defender com os bons advogados nossos, né, em todos os tribunais, mas a gente sabe que a questão é política, realmente. Então é isso que a militância, e nós temos que estar preparados. E é verdade, essa orientação que ele nos deu está correto, e a gente acha que está revertendo isso, e vamos apostar nisso e vamos fazer essa luta e tê-lo como candidato ano que vem, para ele voltar a governar esse país e a voltar a gerar emprego, gerar renda, gerar dignidade para o povo brasileiro, que teve no período que ele foi governo do presidente do Brasil, assim como a Dilma. Então, eu acho que é isso que a gente tem. Tivemos um PED aí, fizemos as discussões. Mais uma vez, o Partido dos Trabalhadores demonstrou que no Brasil ninguém é igual ao Partido dos Trabalhadores, em termos de transparência, democracia interna, com todas as divergências que a gente tem. Mas a gente fez um PED, elegemos uma ótima presidente, que é a senadora Gleice, né? E aqui em São Paulo, acho que fizemos uma das escolhas na hora certa, no lugar certo, que é o presidente nosso Marinho, Luiz Marinho, para tocar. E cada região escolheu as suas coordenações de macro e seus presidentes municipais para ter esse desafio de fazer o debate, fazer as discussões e preparar o partido para o embate do ano que vem, que não vai ser fácil. Queria aproveitar aqui a nossa roda de bate-papo, eu queria ouvir um pouco aqui do Machado, nosso companheiro, que teve uma atuação muito forte aqui na intermediação de vários conflitos aqui de sem terra, de sem teto. Eu gostaria de saber dele como que a gente pode fazer para a gente fazer essa troca, trazer essa experiência que também vem do Ministério Público para a luta do cotidiano nesse enfrentamento da questão do acesso à moradia, do acesso à terra. Eu queria que você falasse um pouco disso, mas um pouco da sua atuação, como é que foi, como é que você se sentiu se atuando nessa área. Atuei durante muito tempo na área dos conflitos agrários, né, urbanos, e, portanto, eu tive a oportunidade de estabelecer uma relação próxima, até de parceria com os movimentos sociais. E em todas essas lutas eu percebi o quanto que era importante que esses movimentos, além da aliança com o Ministério Público nessas causas, tivesse também o braço político num partido que estivesse realmente comprometido com as causas populares, com a democracia real, substancial. Os partidos de esquerda, entre eles notadamente o PT, nesse período em que eu atuei nessa área dos conflitos urbanos e conflitos rurais,
foi sempre um partido presente. A gente fazia as intermediações com o secretário da Justiça, com o governador, as negociações com as autoridades, e estavam sempre lá, sempre havia algum vereador, deputado, senador, deputado federal. Paulinho Teixeira esteve aqui várias vezes nesses embates, e era sempre gente do PT. Então, numa espécie de testemunho, eu, quando na ocasião atuava representando o Ministério Público, percebia claramente que os políticos do PT, vereadores, deputados, etc., eram interlocutores importantes, interlocutores comprometidos com a causa, confiáveis. Então, isto é uma das coisas que me fez ver o quanto que hoje, fora do Ministério Público, é importante ajudar o PT a continuar fazendo essa luta, né? Porque é uma luta necessária, né? É uma luta legítima, é uma luta histórica, mas é uma luta que passa por um momento, por um revés muito complicado, sobretudo porque nós não temos, o PT não tem os mecanismos, né, poderosos de comunicação de massa que a direita tem. Né? Quando o deputado Enio Tato diz que a sociedade está percebendo que foi enganada, né, eu também partilho dessa percepção. Só que, ao mesmo tempo, a sociedade foi, e até eu gostaria de ouvir novamente o Enio Tato sobre esse ponto, a sociedade está percebendo, mas percebendo como? Se nós temos uma mídia que esconde exatamente isso, que manipula, a mídia que criminaliza o PT, criminalizou os governos do PT, tenta criminalizar sem provas o maior líder do PT e esconde os erros da direita. Né? Como é que, com essa cortina de fumaça feita pela mídia, né, pela grande mídia burguesa, empresarial, como é que o deputado vê, que sente, percebe que a sociedade está, por si própria, ou por algum outro canal, percebendo que realmente foi vítima de um grande engodo. Não é? Isso reflete, por exemplo, no crescimento do Lula nas pesquisas, né? No rebaixamento da rejeição dele. Revela que apesar de toda essa pancadaria, apesar de toda essa manipulação midiática contra o PT e os petistas, a sociedade, mesmo os setores médios da sociedade, são tradicionalmente conservadores, etc., estão, de fato, percebendo, e eu noto, né, empiricamente, não saberia dizer como, mas eu noto que aquela aquela onda de rejeição, e que foi mesmo uma onda de ódio, né, contra o PT, ela está passando. Eu sinto que pode ainda haver a rejeição, como sempre houve, mas o ódio passou, provavelmente porque a sociedade começou a perceber que foi vítima dessa manobra, desse golpe. Agora, se o PT não tem os meios de comunicação para mostrar que a sociedade foi vítima disso, como é que o deputado acha que a sociedade está percebendo isso? Por que meios? Por que canais? Doutor, eu acho que, primeiro, não é fácil, né? A gente tem que se convencer também que existe uma criminalização generalizada, um desânimo total com a política no Brasil. Isso é muito ruim, né? Como é que a gente vai viver sem política, sem partidos políticos? O descrédito é muito grande. Agora, em termos do PT, eu concordo realmente que eu acho que a gente está recuperando. Ainda é devagar, né? Que o massacre foi grande, continua sendo grande.
né? O que eles colocaram para cima do Partido dos Trabalhadores, antes de aparecer todo mundo, que agora apareceu todo mundo, então agora é generalizado. Mas antes, você lembra que nos últimos dois anos atrás, três anos atrás, o problema era só contra o PT, era direcionado. E eles achavam que iam se safar. Então, quando começou a aparecer, começar a expandir os problemas para os outros partidos, a gente percebe que eles têm pouca coisa para falar do Partido dos Trabalhadores, né? Com provas. Diretamente, que hoje você fala assim, eu sempre falo, presidente, que você vê algum militante do PT milionário, um banqueiro, um fazendeiro, um cara que com a política, né, ficou milionário, tá tranquilo, que não. A gente não vê no Partido Trabalhador. Você vê nos outros partidos. Você vê cara banqueiro, você vê industrial, você vê cara que realmente o dinheiro aparece. Assim como apareceu mala de dinheiro, assim como apareceu contas no exterior, assim como apareceu aquele monte de dinheiro, aquele absurdo num apartamento, que aquilo lá foi uma imagem horrível, né? Infelizmente, muita boa parte da população imagina que todo político tem aquilo também, né? Infelizmente. E no Partido dos Trabalhadores a gente não vê isso. Quais são as acusações, por exemplo, que eles colocam do Lula? Aparece o dinheiro, aparece o patrimônio que fala o que é? Eles alegam o patrimônio que não é do Lula. E que uma hora isso vai ser aprovado. Nas instâncias superiores eu tenho certeza que isso vai ser derrubado. Então é diferente a situação. Agora, do jeito que está a política hoje e que os meios de comunicação trataram, e também uma grande parte do Ministério Público, da Polícia Federal e agora do Supremo também, né, é de destruir totalmente, desacreditar a política, né? E aqui em São Paulo, então, é pior ainda. Porque aqui, como a gente estava falando antes de batendo um papo ali, aqui em São Paulo eu sempre falo que é uma mistura enorme. Aqui não existe mais as instituições. Aqui em São Paulo existe o PSDB. Porque o que tem acontecido nos últimos tempos, né? O cara sai do Ministério Público, ele vira secretário do governo Tucano. Isso vem há muito tempo. O cara sai da presidência da Justiça, Poder Judiciário, aqui de São Paulo, né, ele vira secretário de Estado. Aconteceu isso com o Márcio Elias Rosa, que é secretário do Alckmin hoje, do Dr. Nalini, era presidente do Tribunal de Justiça, ele veio e virou secretário da Educação. E isso vem desde lá de trás, desde a época do Marrei. A mesma coisa o Tribunal de Contas do Estado. Quem que são os atuais conselheiros? Tudo indicado pelos tucanos, né? Quem que é o presidente do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo hoje, que é um órgão fiscalizador? Era um deputado, e que foi deputado na Assembleia Legislativa, foi presidente da Assembleia Legislativa e foi chefe da Casa Civil do governo Alckmin, né? E na Assembleia Legislativa nem se fala. Lá é uma base de 76 deputados que fazem parte da base. Nós estamos lá em 16, 18 de oposição. Então aqui no estado de São Paulo você não consegue apurar nada. Por mais que a gente entre com representação, né, no Ministério Público, acabamos de protocolar uma no Tribunal de Contas quinta-feira contra duas linhas de metrô lá em São Paulo, mas essas coisas não andam aqui no estado de São Paulo. Por quê? Porque está tudo misturado. É uma autoproteção. Então a gente não tem o poder de fiscalização aqui em São Paulo, porque não aparece nada. E tem a cobertura da mídia. Todo mundo sabe que o PSDB foi criado o quê? É o partido da elite, é o partido dos meios de comunicação. Ele foi criado justamente para defender esse setor. Todo mundo se lembra, Serra, Alckmin, né, Aloysio Nunes, enfim, Aécio, né, estamos falando mais de São Paulo. Então aqui não acontece nada, não tem nada que se apura. Para você ter uma ideia, as únicas coisas que estão começando a aparecer agora e que eu acho que tem que avançar e que vai chegar no Ninho Tucano, está chegando no Ninho Tucano, não foi a apuração aqui de São Paulo, dos órgãos fiscalizadores, principalmente esses quatro, mas é coisa que veio de fora. Começou com o caso da Alstom e da Siemens, que foi a questão dos trens, né, e do metrô de São Paulo. Começou lá de fora, da Suíça e da Alemanha, da França também, né? Que descobriram falcatruas lá, corrupção, e aí chegou aqui no Brasil. E aqui, o que está sendo descoberto não é nenhum órgão desse fiscalizador do estado de São Paulo, mas sim a Polícia Federal,
e o Ministério Público Federal. Então, se você depender dos órgãos aqui de São Paulo, não acontece nada. Encobrem tudo. Na Assembleia Legislativa, a bancada, já tentamos abrir CPI da Rodoanel, CPI do metrô, CPI da CPTM, CPI da educação, conseguimos, e avançou um pouco, fizemos toda aquela denúncia da máfia da merenda escolar, né? Mas teve limites também, não chegou até o governador, ficou apenas, né, nas instâncias inferiores, ou seja, pegamos, a gente fala os bagrinhos, peixe pequeno, né? Mas não chegou nos grandes, né? Infelizmente eles não deixam apurar nada, nós não temos assinatura suficiente. Então esse é o problema, esse bloqueio que a gente precisa quebrar aqui no estado de São Paulo. Se não dá para quebrar aqui, né, com as lutas sociais, que a gente consiga entrar nesses problemas do estado de São Paulo via Ministério Público Federal e Polícia Federal. E eu acho que é isso que está acontecendo. Que é aquele negócio, você puxa um fiozinho, aí você vai pegar todo o novelo, né? E eu sempre falo que se aconteceu tudo o que está acontecendo, as apurações no Rio de Janeiro, que tem um orçamento em torno de 60 bilhões, você imagina a hora que começar a aparecer a podridão do governo Tucano, que já chega nos 30 anos aqui, a hora que chegar a podridão de um orçamento de mais de 200 bilhões, que é o orçamento do estado de São Paulo. E em todos os setores. Agora, saiu no Olho País, né, tem uma... circulou nas redes sociais, não sei se tiveram acesso, de um grande caso de corrupção dentro da Polícia Militar do estado de São Paulo. Na Polícia Militar. Parece que tem um coronel que está preso e ele está negociando uma delação. Então ele está colocando, já abrindo a boca, né? O problema é que não tem a repercussão que tem quando é contra o Partido dos Trabalhadores, né? Mas a gente não pode desanimar e temos que ser perseverante, e uma hora vai chegar e está chegando nos tucanos aqui de São Paulo. Já apareceu Serra, apareceu Luiz Nunes, apareceu Geraldo Alckmin, né? Mas a gente percebe que as coisas contra o PT, elas avançam. E agora está avançando também contra o PMDB, até pelo fato do governo Temer estar bastante envolvido. Mas, não sei se vocês percebem, no último mês, dois meses para cá, os tucanos parece que ficaram sumidos, estão escondidinhos, né? Contra eles parece que as coisas não andam com a velocidade necessária, mas vai ter que andar, vai ter que chegar neles, e está chegando aqui no estado de São Paulo. E tem muita coisa para ser apurada, pode ter certeza. Para a gente encerrar aqui o nosso bate-papo, queria pedir para o Antônio Alberto fazer as considerações finais. Eu queria então agradecer a oportunidade de poder ouvir o deputado, suas considerações, seu depoimento, seu histórico, né, parabenizá-lo por essa luta importante que é dele, de praticamente toda a família petista, né? Tem 8 irmãos na política, né? Acho que é uma contribuição histórica, para mim foi uma satisfação muito grande, e eu também partilho dessa ideia de que essa criminalização da política é um desastre, é um absurdo, porque não há um outro caminho para se resolver os conflitos coletivos, para construir o bem comum, senão por meio da política. A alternativa é a ditadura, é o autoritarismo, né? Portanto, essa criminalização da política é uma via, a meu ver, suicida. Houve primeiro uma criminalização do PT e dos petistas, agora está havendo também uma atuação mais intensa e efetiva contra o PMDB, até porque era o maior parceiro do PT, natural que, portanto, ficasse na mira, né, desses processos apuratórios, a polícia, Ministério Público Federal, Justiça Federal, etc. Mas, de fato, os tucanos são blindados pela mídia, que, por causa disso, também impede que os processos tenham a agilidade, o desfecho, o resultado que eles... que tem quando os acusados são os petistas. Basta lembrar que, por exemplo, os petistas do Mensalão estão presos. E o pai do Mensalão, que é o Eduardo Azeredo, teve o seu processo prescrito.
Quer dizer, prescreveu. Agora há pouco o Aécio foi exposto publicamente, não é, a sua corrupção, e hoje já ninguém mais fala do Aécio aqui na mídia, e portanto o processo também não vai andar. Ele consegue adiar o seu interrogatório sucessivamente, coisas que se fosse um petista não conseguiria. Portanto, essa aliança da mídia com alguns setores, né, do aparelho repressivo do Estado e com o PSDB, é de fato algo que impede que nós possamos falar numa democracia autêntica, possamos falar numa justiça realmente imparcial. E este privilégio, né, dos partidos da direita, sobretudo do PSDB em São Paulo e no Brasil, é um privilégio garantido pela mídia, é algo que, se não for rompido, né, se não houver uma isonomia no tratamento desses problemas todos, nós jamais conseguiremos estabelecer uma democracia realmente republicana. Eu partilho da esperança de que, em algum momento, esse cenário possa mudar e nós possamos recuperar o espaço da política como um espaço fundamental, né, para a construção de uma sociedade realmente democrática, sustentável. Como disse o Papa Francisco há pouco, num dos seus pronunciamentos, ele dizia que todo cristão tem que fazer política, porque não há outro meio de se construir o bem comum. E, portanto, a criminalização da política é um desastre. Passar a palavra agora aqui para a companheira Dulce fazer as suas considerações. Boa tarde a todos e a todas. Eu sou Dulce, estou coordenando agora o Núcleo de Pesquisa Assédio Moral e Violência, Regina Célia Leal. Na realidade, nesse momento, eu queria agradecer, através do presidente Tremura, a mesa, por estar aqui e dizer que estamos aí nesse momento muito difícil, mas resistindo sempre. É isso. Passar a palavra agora para a companheira Marie, membro da executiva do PT. Boa tarde a todos. Eu quero cumprimentar todos presentes e a composição da mesa. Sejam todos bem-vindos. E dizer que eu queria falar um pouquinho do que aconteceu comigo ontem. Às vezes a gente fica meio desacreditado. A gente vem desde lá de trás com tanta luta, né? E acaba que ficando desgastado vendo tanta injustiça. A minha filha é casada, tem uma academia ao lado da minha casa, e ela nunca foi muito política. Ao contrário da caçula, que está com 24 anos, que é militante do PT desde os 15. Aí eu estava dentro da minha cozinha, que tem uma janela que dá para a academia. E escutei uma conversa da minha filha ontem com uma aluna da academia, falando de crise, de não sei o que mais, falando da vida do brasileiro. E fiquei surpresa, porque a gente desacredita que os jovens estão atentos. Eu fiquei muito surpresa com a Dani ontem, porque ela falou nitidamente, ela não sabia que eu estava ouvindo, ela não tinha que falar para me agradar. Ela falou: que saudade do governo do PT. Porque aqui no bairro, isso assim, foi construído no governo do PT. Isso assim, e foi detalhando obras feitas lá. E a menina da academia lá, a aluna, e foi lembrando outras coisas também. Ela falou: isso foi o PT que fez. Eu fiquei impressionada por ser minha filha, porque mesmo dentro de casa, a gente às vezes não consegue tudo que a gente quer. Ela não é muito assim de política. Ela vota no PT porque ela se sente obrigada, na verdade. A outra não. A outra é chaveirinho do PT. Mas eu fiquei surpresa. E isso me deu um alerta, dizendo assim: os jovens estão atentos. E graças a Deus, o nosso país ainda tem jeito, sabe? E os jovens estão pedindo o PT. Então, eu acho que eles estão atentos. Eu não comentei nada com ela sobre isso. Deixei em off, porque ela ia ficar se exaltando lá, é porque o PT foi falando. Então, eu fiquei assim, surpresa e feliz, porque ela é minha filha, eu sou militante do PT desde os 20 anos de idade,
E tem a minha caçula, que é militante desde os 15, mas a Dani é afastada, assim, ela não comenta muito. Me deu um alerta para os jovens. Gente, vamos conversar com os jovens, sabe? Os jovens é o futuro do nosso Brasil. E se os jovens estão pedindo o governo do PT, é um bom sinal. Eu acho que é um bom sinal. Eu quero agradecer a todos e que a gente faça 100% de aproveitamento da nossa reunião de hoje. Agora, para as considerações finais, passo para o deputado Enio Tato. Primeiro, agradecer a oportunidade de estar conversando com vocês. Saindo daqui, a gente vai fazer audiência pública aqui em Ribeirão Preto, lá na Câmara Municipal. E falar para vocês que a gente precisa se preparar, se organizar. Não tem partido nenhum, com todo respeito aos demais, inclusive os partidos de esquerda, né, que nós temos que fazer, estar sempre junto com eles, o PSOL, o PCdoB, parte do PDT, PSB, e que o legado do Partido dos Trabalhadores ninguém vai apagar, né? Eu acho que tudo aquilo que o presidente Lula, Dilma fez no Brasil, principalmente Lula, né, de você tirar mais de 30 milhões de pessoas da miséria e ser inserido, né, criar uma nova classe C, infelizmente agora estão perdendo esses direitos novamente, está uma crise danada. Ninguém fez isso com o PT, ninguém fez um Luz para Todos, de colocar luz nesse Brasil todo. Ninguém criou um ProUni, dando oportunidade para toda a juventude, para todo mundo que poder estudar, se formar, ter uma profissão. Ninguém teve um governo igual o do Lula, de você expandir as universidades federais em todos os cantos do Brasil, né? Nos lugares mais distantes, de você criar as escolas técnicas, a formação dessa juventude, da população, você democratizar, né, inserir na sociedade, né, dar direito aos índios, direito aos quilombolas, dar direito aos homens do campo, às mulheres. Né? Qual o governo que criou e que deu as garantias trabalhistas, por exemplo, a empregada doméstica? Eu sempre falo isso porque isso também incomodou muito a elite brasileira. Né? Quem que teve a ideia de atender os movimentos sociais, atender e criar o programa como Minha Casa Minha Vida, que foi um exemplo, né? Então foi tudo a gente ficaria aqui muito tempo falando das realizações das administrações petistas, né? Eu acho que na área social a gente avançou e avançou bastante. Infelizmente gerou emprego, gerou renda, as pessoas melhoraram de vida, tiveram mais dignidade. Infelizmente, isso a gente está perdendo. E é por isso que a população está começando a perceber, né? Então, nós temos que realmente preparar o partido, fazer um programa de governo, um projeto para o Brasil. E chegando lá, aí eu acho que nós temos que corrigir uma das deficiências nossas, dos erros nossos, do nosso governo, de você mexer com as estruturas deste país, né? Eu acho que a gente pecou e não discutir as questões dos meios de comunicação, tanto é que a gente falou tanto aqui, né? A gente não mexeu nas grandes fortunas nesse país, né? A gente não fez a necessária e adequada reforma agrária, né, para distribuir terra para o homem do campo, para ter os avanços, principalmente na agricultura familiar. Então tudo isso, quando a gente chegar lá, a gente tem que fazer, e eu só tenho esperança que seja num governo petista e num governo do Lula. Por isso que temos que enfrentar todos os desafios jurídicos, mas principalmente políticos, e o ano que vem a gente ter o Lula na cédula e os demais companheiros, para a gente vencer essa turma nas urnas. Que o medo deles realmente é de ter o Lula concorrendo, né? E tudo indica que é isso que vai acontecer. Então eles vão fazer de tudo para tentar impedi-lo de participar, de estar com a presença dele, o nome dele, na cédula, né? Mas para isso a gente está preparado, o partido tem que estar preparado, e nós estamos nos preparando para enfrentar todos esses desafios, e o ano que vem a gente voltar a dar esperança para esse povo brasileiro, que está uma crise muito grande. Estava chegando aqui, estava olhando, e a gente vê muito isso em São Paulo, na periferia, mas nas cidades grandes, a gente passa na rua, a quantidade de vende-se de estabelecimentos ou aluga-se, por trás de cada plaquinha daquela, a gente sabe que tem um comerciante que faliu, que fechou, e teve empregados que perderam o emprego, né? Em cada plaquinha daquela. Infelizmente, a gente está nessa situação.
E nós precisamos realmente fazer esse país voltar a se desenvolver, né? Gerar emprego, gerar renda e a população ter dignidade, que infelizmente nesse momento está uma crise muito grande e a população está sentindo. É o que mais sente, justamente é quem está voltando o problema da fome no Brasil, coisa que a gente achava que tinha superado, né? Com todos os nossos programas e com todos os avanços que nós tivemos. No mais, obrigado pela oportunidade de conversar com vocês e parabéns pela atividade de vocês aqui, tá? Um grande abraço a todos vocês. Neste momento, encerramos aqui a nossa mesa, nossa roda de conversa. Quero agradecer Antônio Alberto, o Enio, a Marie, a Dulce, pela oportunidade, agradecer as pessoas que aqui compareceram, né, companheiros e companheiras, agradecer aqui o Zé Alfredo, que trabalhou muito aqui na organização, e dizer que para nós é uma honra participar de um debate com tanto conhecimento, com tanta experiência, para que a gente possa aprofundar nesse debate de construir uma nova sociedade. Então, obrigado a todos. Desculpa, cometi um lapso. Obrigado, Zé Alfredo, pelo convite. Esqueci de citar. Então, está encerrada a nossa roda de conversa. Muito obrigado a todos. Agora vamos aí para um bate-papo. Você sabe, na hora em que precisa, é como o PT que você pode contar.